Olá pessoal, olha, eu estou com a cera líquida, eu vou inserir esse carro, você pode ver que eu acendi a lâmpada e essas bolinhas que você está vendo é da lâmpada. Então eu estou com a cera aqui da Catilac, uma cera líquida da Catilac, é uma cera top, olha para você ver, é uma cera da Catilac, tá aqui ó para você ver. E junto com a cera aqui, ó, eu tô com uma franelinha de microfibra também para tirar. E tô com uma outra franelinha de microfibra, tá limpinha. Essa franelinha aqui é para passar a cera e essa aqui para tirar a cera. E a cera da Catilac. E eu vou encerar para mim te mostrar. Aí, ó, você pode jogar no carro, todo no carro aqui, ó, na área. E depois com essa franelinha, você vem passando a franelinha. Olha como que fica. E depois que você passar todinho, no carro todinho, eu vou passar. E depois eu venho te mostrar o toque final de toda a encerada do carro e o acabamento. Tá bom? Fica aí, agora mesmo estou aí.